decidir. É Rubio Massuza da Força Aérea. Próxima repescagem. Aluno Diego Júnior, da Marinha e aluno.
vencedora Hino B. Santos do Exército. Próximo combate, aluno B. Sena, da Aeronáutica 1 Júnior, da Marinha, da categoria média, de pesagem. Vencedora, Nino Verzinho da Força Aérea. Próximo combate, o Paulo Gabriel da Marinha e a Nino Marques do Aeronáutico, repescagem do pesado. Vencedora Leon Marques da Força Aérea.